Todos nós enfrentamos desafios, momentos de escuridão e incerteza. Mas, assim como o girassol, podemos encontrar a luz mesmo nos dias mais difíceis. O girassol tem uma característica única e inspiradora. Ele sempre busca a luz. Não importa onde o sol esteja, o girassol vira sua face para ele, absorvendo sua energia, sua força. Seja como o girassol. Nos momentos de escuridão, vire-se para a luz. Busque o que te inspira, o que te fortalece, o que te faz crescer. Assim como o girassol se recusa a se curvar à escuridão, você também pode se levantar, mesmo quando tudo parecer difícil. Encontre sua luz, sua paixão, sua motivação. Nosso verdadeiro potencial brilha quando seguimos em direção à nossa luz. Seja como o girassol, não desista, não se perca na escuridão. Siga sempre em direção àquilo que te faz brilhar. Seja como o girassol. Siga a luz. Brilhe sempre.